Os bombeiros aqui na ação, ó, gente, na correria para salvar o pessoal do acidente da lancha. Olha, os bombeiros, como sempre, muito rápido, não durou nem 10, acho que não durou nem um minuto, gente, o atendimento. Eu tô aqui desde o começo e os bombeiros, como sempre, daqui de Cabo Frio, muito rápidos, atendendo. Esses são os bombeiros de Cabo Frio, gente, atendendo. Foi muito rápido o atendimento. Eu acho que não demorou um minuto para eles chegarem na Praia do Forte e voltar. Foi muito rápido. Atendimento aí, ó. O resto da família já foi. Ficou o rapazinho e uma mulher aqui sendo atendida aqui no terminal transatlântico. Caralho, mané, a lancha pegando fogo. Aí, doido. Ela vai encostar aqui no barco aqui, ó. Pular na água do mundo. Vai pular na água do mundo. Ela vai encostar no barco aqui, caralho. Que a mulher tá jogando ela. É. Vai pegar fogo nesse barco ali, ó. Pegar na rede do barco dele. Ela vai encostar no barco, lá. Se pegar na rede. A mulher tá jogando. Caralho, mó pau de bosta, mano. Por isso que eu escuro. Tava lá dentro. Cadê os caras que estavam na lancha? Olha. Tá naquele barquinho ali, né? É. Eu acho que essa turma ali que tava na lancha. É. Ele deixa pegar fogo, rapaz. Até acabar o fogo. É aquele pessoal ali mesmo, ó. É, que tava na lancha. Tô nem vendo ninguém chorar. A lancha é alugada, pô. O Jet veio passar do lado, dar uma rajada de água pra dentro dela. Já tomou tudo. Barbaridade. É fibra. Essa porra não tem coisa não? Já pagava o extintor não? Já pagava como, doido? Não tem como pagar mais não. Não, pô, quando começou. Tem, mas o cara vai. E o menor tá machucado, parece um rosto ferido. Moleque ali, ó, tá aqui com sangue, ó. Moleque se queimou, falei?